Bem-vindos ao programa Um Fato, Duas Visões. Hoje com a nossa convidada, Heloísa Quartos Fagales, professora do curso de Psicopedagogia da Faculdade de Educação. É um programa organizado pela minha parceira, Márcia Almeida Batista, da Faculdade de Ciências Humanas e da Saúde, e eu, Neide Noff, da Faculdade de Educação. Bem-vinda, Heloísa, <laughs> para você. E o programa de hoje nós vamos tratar de desafios à aprendizagem, déficit de atenção. Heloísa. O que, que é isso? <laughs> déficit de atenção. Fica para nós. Bom, é, é bem complexo a forma que as pessoas estão elaborando, pensando e generalizando sobre déficit de atenção. É, em poucas horas, poucos segundos, é meio difícil lidar com essa complexidade. Acho que tem fatores. déficit de atenção é uma dificuldade das pessoas manterem o foco de atenção ou a concentração, ou às vezes de ter a atenção sustentada, que a neuropsicologia está tão explorando hoje através da neurociência. Né? A atenção sustentada de manter a atividade até chegar aos objetivos. Mas isso eu, é uma dúvida minha. né? Assim, uhum. Quem tem déficit de atenção tem déficit de atenção para tudo. Hum. Ou o déficit de atenção pode ser diagnosticado em relação a uma coisa específica? Muito boa a sua pergunta, realmente, me instiga. São, são, exatamente essa sua pergunta é uma orientação das minhas pesquisas que eu tenho desenvolvido agora, mostrando a plasticidade do cérebro e as diferenças, na singularidade de cada um e do próprio cérebro de cada um. Então, existe realmente o déficit de atenção associado a uma área, realmente, cerebral que implica numa dificuldade de sustentação do foco, de sustentar um foco, uma intenção, um objetivo, né? Que tem a ver com alguma disfunção cerebral, mas tem a ver também com aprendizagem, tem a ver também com quanto que aquela criança ou aquela, aquele adulto, aquele adolescente já vem desde criança não teve possibilidade de desenvolver este foco de atenção, porque o cérebro é plástico. E depende de cada tipo de pessoas. Eu sou, valorizo muito as dinâmicas de personalidade, os estilos de cada um. Então, existem muitas diferenciações do déficit de atenção. O que há de comum? Dificuldade de sustentação do foco de atenção, de concentrar, de manter o foco de atenção até a, a elaboração de uma tarefa, a, a, o cumprimento de um, de um objetivo que se estabeleceu. E a atenção. Se ensina, Eloísa? Como? Se ensina a ter atenção, Sim. como se faz isso? Sim. Na, como cérebro, eu estou colocando da perspectiva da neurociência, que eu me especializei, me aprofundei muito, certo. mas considerando muito a dinâmica de cada um, a personalidade de cada um, eu valorizo demais os recursos da arte, do psicodrama e tal. O que, o que acontece é que o cérebro é plástico e quanto mais você estimular as áreas não só de atenção, mas de memória, de inteligência, ou mesmo da emoção, que existe também na área cerebral, das emoções, quanto mais você poder estimular essas áreas cerebrais, elas respondem. Elas estabelecem novas conexões intercelulares. Mas a atenção não é uma coisa assim da pessoa, ela presta atenção. Como é que eu vou poder eu fazer ela prestar atenção? Sei. Bom, você está fazendo é, um, uma pergunta que me faz pensar. No, na dinâmica da criança. Aí não é uma questão só da aprendizagem, mas de um estilo cerebral, um tipo de criança. Uhum. Tem, tem crianças eu queria estar trazendo porque eu valorizo muito as questões dos tipos psicológicos da abordagem em jungu, Junguiana, na verdade, os estilos cognitivo afetivos. Tem crianças que são muito imaginárias, intuitivas e que elas são dispersas, elas não têm um foco de atenção, mas elas têm uma atenção panorâmica, elas têm um outro tipo de atenção. É que a gente coloca o déficit de atenção sempre em relação a um tipo de atenção, o tipo da atenção focada. Existem outras crianças que são extremamente, ou pessoas, são extremamente perceptivas, concretas, da execução. Elas têm essa área de atenção focada mais desenvolvida. Então é como se fosse uma aptidão uhum. delas de atenção. Tem outras que são mais ligadas à subjetividade. Então a atenção só é mobilizada em função da motivação. Se tocou meu coração e o emocional, eu presto atenção. Se estou motivado, eu presto atenção. Tem a atenção na linha da analítica, sintética, seletiva, que são pessoas mais mentais. Então, realmente, tem características próprias de pessoas com capacidades mentais diferentes, que têm atenções diferentes. Então, não podemos Agora, generalizar. A gente vê aqui na educação, então, um conflito que é generalizar a criança quando a professora faz uma queixa, ela fala, ela não presta atenção, ela não fala um déficit, ela não presta atenção. Exatamente. É uma criança dispersa. E acaba, pela sua fala, é possível porque eu não me foco em tudo. Eu, eu seleciono uhum. um determinado ambiente ou um determinado uhum. assunto. E como lidar com isso? Porque as professoras estão generalizando. Falam, Ninguém mais presta atenção em nada, todo mundo está disperso. Como você vê Olha, isso? Neide, tem, tem um fator que, ambiental, cultural, social, que implica no excesso de informações, Sim. estimulações excessivas, que está gerando o deslocamento de atenção excessiva e rápida. Isso, de alguma forma, implica na dispersão. Sabe, que dificulta -se. agora vamos prestar atenção sobre um foco. Também tem um outro fator que é o estilo ou o tipo do professor. Entendeu? Porque tem alguns professores que, para ele, prestar atenção é ficar focado e concentrado. Entende? E para estas pessoas, elas vão achar que aquela criança que é mais. tem uma atenção mais panorâmica, que não é muito focada, esta não presta atenção. Elimina a outra capacidade de prestar atenção que é fundamental, que tem a ver com a captação do global, <laughs> prestar atenção a muitas coisas ao mesmo tempo e não focado. Então, depende também do tipo do professor e também depende de uma moda que se estabelece eh, generalizando algumas pesquisas sérias científicas e que antes era dislexia, agora é déficit de atenção. Por conta de mil outras circunstâncias de estimulação ambiental, de, de foco simplesmente nas coisas rápidas, precisas e objetivas, não fazendo mais associações e relações. Então, existe, o que eu poderia dizer, uma moda e às vezes reforçada erroneamente pelas pesquisas da neurociência e da neuropsicologia. Erroneamente. E aí já começa a fazer recomendações sérias. Sobre precoces, sobre remédios e medicamentos é, isso para que alterar o cérebro. Isso, você, Como se a atenção isso. fosse alterada e, por medicamentos. E que a aprendizagem mobiliza, assim, a atenção. Inclusive, as crianças ou pessoas que têm uma questão realmente de uma disfunção, está comprovado que você monitora o cérebro. Tem até um aparelho de monitoramento do cérebro agora que está dando um sucesso para as crianças hiperativas e com déficit de atenção. Então, o aprendizado faz processos compensatórios no cérebro, entre as áreas, entendeu? Antes de precipitar no, na, na, no apoio químico, que às vezes é inevitável também. Quando? Entendeu? Quando que é inevitável? Você Vai. me deixou encurralada. <laughs> Olha, quando você passou por todos os processos de aprendizagem, a psicopedagogia está muito envolvida com esses trabalhos agora ligado às inclusões, os déficits de atenção, não pensando só em medicamentos. Quando você diagnostica que tem um sintoma de falta de atenção, olha bem a dinâmica da sala de aula, a dinâmica do que está estabelecendo, o que está faltando, exercícios, em, prestando, mobilizando a atenção sobre outros ângulos, o tipo da criança, a personalidade dela. Faz um exercício de aprendizagem para estar lidando e mesmo assim não há um efeito depois Mas... de um tempo. Aí precisa ser feito ver como é que está, hoje já vê né, nas imagens cerebrais, como é que está a disfunção e em alguns casos de muito sofrimento de hiperatividade, muito sofrimento que a pessoa não inibe estímulos. É um caso de não inibição dos estímulos, sofre muito. Né? Então, nestes casos seria interessante a dosagens muito sob controle médico e não generalizado do jeito que está sendo feito é, em crianças muito pequenas. Eu tenho um cliente lá que me conta que indicado pelo médico, quando ele precisa focar a atenção, ele toma um remédio. Pois é. Então, assim, virou uma coisa meio estranha para mim. Placebo. Né? Virou a dependência da droga. Né? quer dizer, na verdade hoje a própria neurociência ah. e muitos médicos muito conscientes estão valorizando muito a psicopedagogia e a aprendizagem, eles estão pedindo para que essa criança seja o adulto. Eu tenho tive clientes, pessoas adultas, profissionais, ah. sejam trabalhados no foco da atenção, retomem e veja realmente a possibilidade que se está sob efeito de remédio de diminuir a dosagem do remédio. E aí é mais difícil. Porque já entramos com a função placebo do remédio. Parece que o remédio precisa existir. É, para outras circunstâncias também da vida da gente, de outras coisas que eles chamam de transtornos ou qualquer outra questão psicossomática. Né? Então bem... precisa ter muito cuidado com essa dependência, porque existe uma má informação nas próprias escolas e entre os professores, porque a gente precisa trabalhar. Eu estou pesquisando e tentando divulgar alguma coisa para o professor em relação a isso. Então, a gente está falando de remédio, de atenção, mas você também trabalha com a questão da arte terapia da arte uhum. você vê a arte não para substituir não, nada substituir mas como uma outra alternativa para lidar com a atenção como você vê é, isso eu, eu é, valorizo muito os recursos da arte né então os recursos da, do não verbal hum. né? muitas vezes a pessoa mobiliza a atenção para o não verbal, para uma atividade de plástica, para um trabalho em argila, para alguma construção do gesto, do corpo e da expressão, e não consegue mobilizar a atenção para a escrita e a leitura. Hum. Entendeu? No nível do verbal. Às vezes, no oral, consegue, na escrita, não. Então, precisa ver essas diversidades. E o que eu percebo nas pesquisas experiências que eu tenho, muito fortes, no trabalho clínico, tudo, que os recursos da arte são extremamente mobilizadores para mobilizar os processos compensatórios cerebrais, e aí a foca a atenção, os trabalhos com argila ajuda muito isso, foca a atenção que está desfocada, entende, articula outras compensações das áreas cerebrais e relacionada a atenção, à memória e às questões emocionais, que por então, trás da tem atenção tem questão é, emocional. Me também. parece eminentemente inovador, uhum. porque a gente via muito quando tinha uma dificuldade de atenção, mandava para aula particular. Uhum. A aula particular era uma alternativa, porque não presta atenção. Então, se ele tivesse individualmente, com um adulto, que era um ensinante de qualidade, ele mudaria a atenção dele. Uhum. E você está tentando nos falar que talvez não seja necessariamente ou prioritariamente a aula. Vai para algum outro movimento de. <laughs> Corporiedade, plasticidade, né? É isso? E, e na verdade, nele é isso, sim. Trabalhando hum. com as outras linguagens expressivas. Outras. E a arte tem uma força do ponto de vista da estética e do trabalho e da expressão emocional das pessoas enquanto está fazendo, que ajuda muito. Mas tem um ponto aí que você coloca como fundamental antigamente. A aula particular era ligada aos conteúdos, aos é, conceitos. Na verdade, hoje, a psicopedagogia é grande inovadora em relação a isso, né? É a aprendizagem das habilidades. São muitas habilidades mentais, e a neurociência está aí para contribuir em relação a isso também. Muitas habilidades, inclusive as habilidades sociais. Hoje a gente sabe que tem uma aprendizagem social que a gente faz muito que mobiliza o nível de consciência das pessoas e altera o cérebro. Altera o cérebro, não é? é magia, não é? Magia. magia. É altera o cérebro, sim, sim. Tal, E os aparelhos mostrando isso. Eu estava aqui pensando, né? De, assim, de eu conheço várias crianças que tiveram problemas eh, de aprendizado, de atenção e que hoje adultos retroativamente se percebem ou se definem como pessoas que têm TDAH e que é, entendem que a inteligência deles é um engodo que eles aprenderam a fazer você falou em TDAH agora eu vou falar CD -AH, o CD. é o um Déficit de Atenção é, e Hiperatividade. Que são diferenciações tá que se combinam. É, né? Então, assim, eles vão criando um pouco essa... Você falou uma coisa que eu achei importante, né? De que ele possa entender que ele é uma pessoa inteligente. Uhum. E, que ele, e que essa inteligência que ele tem não é um engodo. Uhum, uhum. porque fica um pouco essa ideia de que ele, ele é um grande enganador ele seduz é. ele ele articula uhum. então ele é um grande enganador porque ele, na escola ele é definido como aquele que tem problemas de atenção ou é ele simplesmente o burrinho da classe uhum, uhum. É, ele é meio burrinho ele não entende agora ele consegue olhar para lá e dizer assim, ah não eu tinha TDAH. mas essa concepção fica muito forte né como que a gente pode lidar com isso desde o começo? É o que você está falando, acho que é bacana porque, na verdade, o que está se estabelecendo com o MIGODA é o TDAH. Quer dizer, entende? Porque, na verdade, nem sempre é TDAH. Né? É, há múltiplas inteligências, as pessoas são inteligentes e o, o foco de atenção, já que a gente está falando de atenção, ou de memória, ou mesmo as suas capacidades intelectuais, são diferenciadas. O que acontece é que ainda, infelizmente, nas escolas não se valorizam, no processo do ensinar e do aprender, essas múltiplas. Desde os anos 60 que a gente está lutando com isso. É, é, é muito tempo 60, 70. Pedagogo, psicopedagogo. Ah, e agora parece que teve algum movimento retroativo em cima do conteúdo, de uma forma mais conteudística, não é? e que de alguma forma deixa de lado essas grandes capacidades dessas pessoas. Ela, este jeito articulador é uma grande capacidade emocional que essa pessoa tem inteligência emocional, né? que sabe articular muito bem, avalia muito bem e, e abstrai muito bem. Mas com focos diferentes. É que na escola, de um modo geral, a ideia é da normatização, né? Da normatização. De buscar a norma. É. Mas a normatização poderia ser ligada às habilidades, né? a normatização, não precisaria ser ligada a só o domínio dos conceitos. Se bem que os conceitos, porque as informações estão aí, no Google, em todos os lugares, né? não é só passar informações e memorizar a informação, é pensar sobre ela, agir emocionalmente sobre ela, sentir, lidar com a subjetividade sobre lembra. ela. Quando não... você fala em habilidades e múltipla inteligência, que inteligências você está se referindo? Porque as pessoas pensam como inteligência uma coisa única uhum. elas às vezes têm dificuldade de perceber essas diferentes a gente fala uma uma inteligência motora, ou uma inteligência para movimento explica um pouco para nós que o sujeito pode ter mais de uma inteligência, que é isso? Isso. Pois é. isso é lá, desde Gade, é, né, que trabalhou as múltiplas inteligências, ele mostrou muitas inteligências associadas a aptidões que já se trabalhava isso nas orientações vocacionais, Sim. né? As grandes capacidades. Só que era sofocado e como o rei dominador, a inteligência lógica, matemática, conceitual, né? Definidora de relações de causa e efeito e não olhavam as outras inteligências das pessoas que a capacidade de avaliar o mundo, avaliar as questões éticas, me avaliar, é, trazer a subjetividade, dialogar com outro. Isso é chamado inteligência emocional, a é interpessoal, intrasubjetivo. Tem vários nomes que são dados. É uma inteligência. Tem outras inteligências que são do realizador, do concreto, do perceptivo. Né? que o lógico, o teórico nem sempre tem Mas essa capacidade, gente... agora todas elas estão em nós, porque está aqui na área cerebral. Todas elas estão em nós. Agora precisa só reativar. Só nós, todas nós, já temos isso. Já temos. Já temos. Precisamos então é uma questão reativar. de estar tá pegando. A chegando. questão sempre é assim. Como será eu que vou... eu tenho uma tendência? Sei. Eu, um trabalho que eu tenho feito com a educação infantil certo. e das crianças, a gente identifica algumas tendências. Sim. E parece que existem algumas áreas que, prevale que prevalecem mais uma, uma função maior ou não, mas depende muito da aprendizagem. Tá? Então, eu, eu poderia dizer que, eventualmente, aquele menino que é tido como o mais inteligente da classe, ele pode ser o mais burrinho. Pode porque ser, ele né? é aquele que... Repete exatamente o que deve ser repetido sem outras articulações. Mãe, eu vou estar te respondendo o seguinte: não existe o burrinho. Legal. E não existe o inteligente. Ele tem uma capacidade. A, a, a capacidade dele é de focar, é de realizar. Tem gente que a gente precisa disso também de, de pessoas com essa capacidade de olhar o foco, de ver, né? Talvez exageradamente, mas <laughs> tá, tem... talvez exageradamente porque ele é reforçado, é, porque já né? foi reforçado. Porque ele é lógico. extremamente Ficou reforçado enrije... por tudo, né? Ficou enrijecido, né? hum. Então ele é inteligente sob um ângulo que a cultura valoriza. Aí que está a questão do valor cultural, mas está deixando de lado aquele inteligente que a cultura não valoriza o suficientemente ou nas escolas, cultura da escola também não é um reflexo da nossa cultura. Que é o que acontece e com que a... aí este se torna como se fosse o inteligente é o não é. Ele tem, a de... Ele tem a dificuldade de das renda, outras né? áreas. Que, Hã? que é o que acontece com a criança das escolas de baixa renda, as crianças que vivem em lugares onde é, o acesso a essa inteligência não é tão grande, mas que tem ali um aprendizado do cotidiano, das relações, do se virar, que é uma inteligência que não é medida nem valorizada. Pois é, eu queria te falar as experiências que eu tenho no, no, nas culturas é, mais da escola mesmo pública e as experiências que eu tenho feito em pesquisas. Você vai ver essas múltiplas inteligências todas elas. Agora, existe um exercício muito grande, eu trabalhei durante muito tempo com é, crianças bem da periferia e, e que era muito interessante que elas falavam para os professores, professores, na verdade, com um olhar psicopedagógico, mas era muito interessante que elas trazerem a experiência delas, a experiência delas na linha do concreto, de sobrevivência. Então, elas ativam muito essa Inteligência concreta, objetiva, perceptiva. Mas tinham crianças extremamente imaginárias e intuitivas que não foi dado chance e que a escola começou a desenvolver e fez com que ela mostrasse o seu poder do intuitivo do imaginário e foi para as artes, sabe? E foi para trabalhos de negócio, de negociações, porque a negociação exige muita intuição também. É. Então, é, eu não consigo ver, localizando só na escola pública, na particular, eu vejo mais como a possibilidade que aquela cultura está oferecendo no dia a dia, na vivência, na luta pela sobrevivência, no caso deles, o foco precisa ter se não morro. Hum. Eu não quero é um, assim de uma maneira bem drástica, eu, bem eu não quero destacar, porque... mas eu não posso me omitir <laughs> nesse momento como educadora, Heloísa. Uhum. Nós estamos vivendo a base nacional comum curricular que vem 60% de conteúdo que os professores vão receber e nesse momento esse conteúdo conceitual ele vai de uma certa forma eu diria não estimular para não ser incorreta falar que vai negar ele não vai estimular estas outras linguagens essas outras inteligências então fico preocupada não sei se você vê que dizer, a projeção com o de novo o conteúdo mais importante do que o sujeito uhum. Uhum. Quais são as é, perspectivas é que você vê, né? É lastimável. É, a gente cruza os dedos para que as coisas sejam ressignificadas, é. reestruturadas, questionadas e consultar um pouco as bases para poder resolver Exato. isso. É lastimável. Isso é um retrocesso. As opções das artes ficaram mais diminuídas, como obrigatório. Ficaram... A música, gente, tem um poder sobre o cérebro. Os trabalhos que eu tenho feito com déficit de atenção e hiperatividade, agilam no plástico. E a música... É uma coisa extremamente mobilizadora. Atividade musical é fundamental, né? Não pode ficar só como optativa. Deveria ser obrigatória. Não sei como é que está agora. Eu fiquei Sim. acompanhando até certo ponto. Não sei Não, como ele é, é tá. obrigatória, tá mas obrigatório. é uma obrigatória que não ocorre. Uma coisa assim, a contradição da escola. Ela é obrigatória, que ela não ocorre. toda a questão que das políticas educacionais e como a gente participa disso, né? é, é. Não, <laughs> eu quero reforçar Nossa. o que você falou, que ou seja na sua experiência, né? É, o que a criança quer discutir na escola é a própria vida dela. Uhum, e, a, uhum. e transformar esse conhecimento do cotidiano em um conhecimento ou científico ou um conhecimento significativo para que ele se transforme esse é o papel da transposição didática que a gente fala e o papel do professor. Agora, se ele vai receber pronto. Sem Sou pensar, comigo. né, Márcia? É como e, nós vamos eu, fazer... Eu acho que é muito importante, no psicodrama, a gente valoriza muito, e muitas outras abordagens, o Pichon Rivière e tal, é, a narrativa. É que, que o outro seja protagonista, que, o, que a criança seja protagonista, fala da sua experiência, que seja exercício de linguagem, coloque, fale da sua no nível oral, depois transforme para a escrita. É, onde fica, qual é o tempo para abrir esse espaço para a narrativa, segundo fica com desespero do da informação em si do conceito para passar no vestibular, tipo, de, essas Sem coisas. a gente falar na avaliação padronizada no Brasil inteiro. E da avaliação padronizada, avaliação dos, né, essa avaliação que, que padronizada diferenças. e aí o ranking, né, que vem vindo os rankings aí, qual é a melhor, qual é o pior e os alunos uhum. é, que não não tem clareza uhum. que eles são inteligentes. Uhum. Se submetem, assumindo e evadindo da escola. Uhum. Mas Eloísa, assim, se a gente tivesse que Sintetizar para os nossos né, telespectadores o que, que a gente deve cuidar quando falamos em déficit de atenção. Para a gente ir fechando o nosso é. programa. É... São tantas coisas. <laughs> mas gente, é uma pegadinha, foco. É, uma foco. pegadinha Vamos é uma pegadinha. Para a é uma pegadinha. Atenção focada, atenção focada. focada, focada, focada. focada. <laughs> é. Olhe para as diferenças. É não entre nas padronizações. Não negue o médico, a medicação quando for necessária, mas valorize a capacidade desta pessoa aprender. Vendo os diferentes tipos de atenção, diferentes tipos de memória, não é só atenção, diferentes tipos de áreas cerebrais e de capacidades. Eu estou falando aqui no lugar de um especialista em neurociência, então em psicopedagogia e arte -terapeuta. Valorize, mobilize o valor para a arte e das narrativas. Escutem essas pessoas. Vejam o que elas sentem, vejam o que elas percebem e vejam onde está a capacidade. E não olhe só onde está apresentando uma dificuldade. Uma dificuldade é diferente do déficit. Déficit significa um rombo, uma disfunção que pode existir sim, não podemos negar. Também não podemos entrar e levantar bandeiras pró e contra. Sabe? A saúde está aí, a ciência está aí, a medicina está aí para estar tá mostrando, mas não para generalizar. Era isso que eu gostaria de estar dando um toque. Maravilhoso. A gente teria muitas conversas para continuar, porque isso gera formação de professores e como a gente forma professor também que tem a sua própria narrativa, uhum. mas fica para uma outra oportunidade. Obrigada, Heloísa. Uhum, tá. Foi de grande valia né, a sua presença. E até o próximo, nosso, até o próximo encontro nosso, né, Márcia? Uhum. Tá. Até mais. Obrigada. Até eu mais. agradeço. Até a próxima.